aí, Alex, um acidente gravíssimo aqui no Mateus da Coama agora, cara. Desabou um monte de pallet. Tem um monte de gente aí embaixo desses escombros aí, ó. Tem gente machucada pra caramba, eu acredito, bicho. Sinceramente, deve ter gente morta aí embaixo, bicho. Porque foi muito pallet. Olha aí, o estrago, cara. Horrível, cara. Cara, e quase chegou na seção que eu tava. Eu tava bem ali naquela seção, ó. Aí saí correndo, mas aí graças a Deus só caiu até aqui, não chegou lá onde eu tava, bicho. Porra, mas que susto do caralho, mano. Tô me tremendo todo aqui, olha aí que coisa. Atenção, eu vou fazer mais uma vez. Se escutarem alguma suave de celular, vocês avante pro local, fiquem lá parado, que a gente vai organizar a busca. Vou falar mais uma vez. Atenção, vítima! Aqui é o corpo de bombeiros! Se você me escuta, mata alguém! Atenção, se alguém estiver escutando o celular, aponte pro local! Entendido? Se alguém estiver escutando, aponte pro local! Fica apontando quem vai ser lá!